Olha, hoje o SBT Meio Dia mostra bons exemplos de cidadania. Vamos lá para a região oeste do estado? Vamos conhecer então um projeto que é desenvolvido na escola indígena Fenó, no interior da cidade de Chapecó. Toda quinta-feira, portanto amanhã, os alunos se divertem na nova brinquedoteca da escola. Eles estão encantados com esse novo espaço que ensina e diverte a criançada. Olha, e o mais legal de tudo, a responsável por todo esse projeto é uma estudante universitária. Vamos conhecer. Tangará mirim, ojepu, oare, tamae, joecha, nyanderu. Tá afiada no Guarani a pequena Dionice. Mas tem quem fale Kai e Gangue aqui também. Mostra aí, Lian. E machete Kadidi. Ele disse que adora brincar. O clima de alegria é esse na escola indígena Fenó, localizada na comunidade Toldo Ximbangue, no interior de Chapecó. E sabe por que eles estão tão felizes e empolgados hoje? Porque é dia de brinquedoteca. Tem brinquedo e eu gosto de brincar. Por causa que é legal, a gente se diverte bastante. Para você, esses brinquedos todos podem parecer simples ou até ultrapassados. Mas muitos desses alunos indígenas não têm brinquedos assim em casa. Aí as bonecas, carrinhos, fantasias, quebra-cabeças e cordas de pular são novidades que eles querem aproveitar ao máximo no tempo em que estão na brinquedoteca. Até meu microfone entrou na brincadeira. Quem sabe teremos um futuro jornalista por aqui? Gabriela é responsável por desenvolver o projeto da brinquedoteca na Escola Fenó. A acadêmica do curso de pedagogia da UNO Chapecó vem toda quinta-feira para cá e passa o dia ao lado dos alunos. Ela é recebida sempre assim, com abraços de carinho e gratidão. A brinquedoteca não é um espaço só de brincar. As crianças vão vir aqui, vai ter contação de histórias também, vai ter produção de brinquedo, oficinas, entre outras atividades. E o que será que essa criançada pensa sobre a professora? Porque ela é bem querida e não xinga a gente. A prof é legal porque a gente chega e ela conta a historinha pra gente. Esse é o momento da semana mais esperado pelos alunos e eles me deram até um chapéu para ficar igual a eles aqui na entrevista. Muitos desses brinquedos que estão aqui na brinquedoteca foram produzidos pela própria Gabriela lá na UNO Chapecó e foram feitos à mão com materiais recicláveis. O projeto foi aprovado por meio do edital do Fundo de Apoio a Projetos de Extensão, o FAPEX, e deve continuar até janeiro de 2020. A ideia é utilizar os brinquedos como forma de aprendizagem na escola. Que vem todas de famílias carentes e há uma necessidade de aproveitar todos esses projetos para o desenvolvimento intelectual dos nossos alunos. No total, 70 alunos do ensino fundamental são beneficiados com a brinquedoteca. A escola ainda está aceitando doação de brinquedos e materiais didáticos para aumentar o projeto. Outras parcerias como essa também são bem-vindas. Tudo que vem para ajudar, para auxiliar, para colaborar com a gente no processo de ensino-aprendizagem, no processo de socialização das crianças, sempre vai ser bem aceito aqui na escola, né? E para quem acha que só os alunos aprendem, se engana. É impossível sair daqui sem receber doses de carinho e sem aprender uma brincadeira nova. Que legal, parabéns pela iniciativa. A gente mostra aqui no SBT Meio Dia e se enche de orgulho dessas pessoas que fazem a diferença na vida do próximo.